Você é bobo. Oi, oi, tudo bom, mano? E aí, bonitão? Beleza? Filmando todo mundo aqui, ué. Sai, mãe? Bora. Comi lindo. Mãe, o que aconteceu? Tá com uma cara, parece que viu um monstro. Eu não tinha visto, não. Acabei de ver agora. Meu Deus do céu. Ah, não. Alguma coisa aconteceu. Meu peraí. Deus mãe. Do céu. Mãe. Mãe. Meu Deus. O que, que você tá vendo aí que tá te deixando meu... assim? Meu Deus do céu. Agora. Tem gente, porra! Eita, ai, tá ocupado. É, parece que o banheiro tá ocupado. Sim, segura um pouco o pipizinho. Só um segundo, dá uma seguradinha. Tá, tudo bem. Que já, tudo já, bem. Já, você pode usar, tá? É, tudo bem. Recado chegou. Ele vai voltar. A polícia já tá subindo o morro e parece que o suspeito, ele mora aqui. Ah, nesse endereço. Quebra! Gente, que informação louca. Que estranho, né? Ah, Violeta. Menina nossa ratazana, de vez em quando ela fala algumas coisas. Uhum. Ela é médium, ela incorpora. Ela tem uma entidade que é o... Ela fala assim, ó, Patolino. E ela tá fazendo online aqui, né? Fica um negócio de aglomeração. Tá sabendo, né? Que não tá podendo, ela tá fazendo aula online, homeschooling. Me diga uma coisa, Dona Graça. Como é mesmo o nome desse seu outro filho? Pablo Escobar. É. Mas, ó, qualquer semelhança com a realidade é mera coincidência. Mera coincidência. Tem nada a ver. E o Pablo Escobar tem algum codinome? É codinome Beija-Flor. Não, porque ele é Cazuza, amava, né? Verão Vermelho, Renato Russo. Seu filho, o Pablo, não é envolvido com nada errado, não, né? Não, gente, não, jamais. Eu fiquei um pouco até Não, mãe, fala que não. Eu fiquei um pouco chateada contigo. Por quê, dona Graça? Porque eu te recebi bem, te ofereci espanhola, Consuelo. Aí você vai fazer isso comigo. Foi muito gentil da sua parte. Não foi, tá? Inclusive, meu filho, todos eles cantam num coral, de pastorinos do Bangu. Aham. Mãe. Oh, happy day! Oh, happy day! Oh, happy day! Oh, happy day! Oh, this is holiday! Oh, this is holiday! Oh, this is holiday! Oh, this is holiday! Oh, happy day! Uou! Afinados, né? Sim. Bacana. Mas o seu filho Pablo trabalha com o quê, dona Graça? No momento ele tá igual operadora de celular, sem serviço. E me diga uma coisa assim, ele tá onde, dona Graça? Eu não sei. Ô, menino, muita pergunta, né? É. Tu não queria ir no banheiro? Ah, não, o banheiro já tá vago. Vai lá, se precisar de ajuda, é só me ajudar que eu me chamar com... Ah, não, eu resolvo, pode deixar. Tá bom, cuidado aí com a Pilar. Mas ele demora pra voltar? Se eu fosse saber da vida do meu filho, que ele é adulto, eu não posso ficar seguindo meu filho, acompanhando ele, quer que eu bote tornozeleira eletrônica? Nossa, que eu tenho a GPS? Vou usar o toalete. Tu deixou a câmera ligada no banheiro? Vai no banheiro. Gente, o menino vai entrar com ele. Olha, o cara vai filmar ele cagando. Vai, segura. Não, é a porta. Meu Deus do céu! Eu tô com medo! Eu tô com medo! Eu nunca fui preso! Deu ruim, vem! Esconde! Calma aí, não tá escondido ainda! Calma aí! Agora foi! Ô, Daisy! Sou maruca! Por amor de Deus, ajuda nós. Deixa nós esconder o Pablo aí. Daisy, eu sou capaz de morrer vendo meu irmão sendo preso. Ué, então, Geral, você tá mortinho há muito tempo, né, Maico? Que ele é preso em todo episódio. Cala a boca, Wilson. Calma, gente. Fica tranquila, que a polícia já tá vindo aí pegar o ladrão de calcinha. Cala a boca, Daisy. Deixa de ser burra, Daisy. O ladrão de calcinha é o Pablo. Cala a boca, Brit. Opa! Agora somos só nós dois, né? Porque esse cinegrafista tá muito amador, vaza. Que isso, dona Graça. Eu vim aqui pra prender o bandido, lembra? E esse bandidão aí que tá preso aí no Fechecré? Hein? Como é que a gente faz? Vamos soltar ele? Agora chega. Para, se enxerga, sua maluca. Maluca? O que tu falou com a mãe dos outros, meu irmão? Tá maluco? Tá maluco? Ninguém fala assim com a minha mãe, não, hein? É ladrão de calcinha.
Liga pra polícia, dona Graça. Liga pra... Eu vou ligar sua mãe dele que tá maluco, porra, esquece. Ah, então eu vou ligar. Tô sem celular, tô sem crédito agora no celular, não vou ligar. Cadê o meu? Roubaram também? Foca na pupila, na pupila! Ele é um... Pega ladrão! Ladrão! Pega ladrão! Pega ladrão! Pega ele, olha ele aí, olha o bandido, olha lá. Pega o bandido aí. Cidadência que denunciou! Porra, até que enfim pegaram esse ladrão de calcinha. Vem aqui, vem mim amanhã, com exclusividade no meu programa, a prisão de Pablo. Com exclusividade. Oh, minha prisão já passou até, não vale a pena ver de novo. Ele que já cometeu grandes crimes. Mas tem pequeno delito. Mamãe. E aqui nós temos uma mãe desesperada com a prisão do seu filho, não é, dona Graça? Não, não tá. Meu Deus, tô desesperada. Eita! É, o Pablo é igual o Gades, né? Quando você menos espera, ele escapa. Pablo, por que você pegou as nossas calcinhas, hein? É fetiche? Fetiche não, Maico. Isso aqui é... É caridade. Caridade? É isso, é caridade. Que eu não aguentava mais ver mamãe. Eu ficava triste vendo mamãe andando com calcinha velha, entendeu? Era triste mesmo. É, e aí por isso que eu resolvi roubar as calcinhas pra dar de presente pra minha mãe. Eu sou caridoso, cara. Eu sou filho. Sim, sim. Eu também sou mãe. É, e também sou caridosa. Eu também sempre que posso, eu tiro a calcinha do meu corpo pra poder dar. Só tem um negócio que tá muito estranho nessa história do Pablo, sabe? Qual que é? Se ele tá roubando as calcinhas pra dar pra mãe, cara, de que ele roubou a calcinha de sorte dela? Vai jogar no lixo, que tava velha demais, né não? Tá maluco? Não tá maluco de jogar minha calcinha no lixo? Me dá aqui, ó. Toma. Jamais jogarei no lixo, sabe por quê? Calcinha velha é que faz comida boa. Uma ali, Valtão. Hoje não tá fácil. Não vai embora, não, filho! Valtão, por favor, Valtão. Deixa eu ficar em cima. Ela se desapega, vambora. Vem, eu encaixo. Vem. Então pode encaixar que eu não vejo problema.